Hoje ele está falando, porque Deus faz assim. E depois dele, muitos e muitos outros da nossa família têm se convertido ao Senhor. Por isso que para mim é motivo de honra, de alegria, ter iniciado esses passos no Evangelho do Senhor Jesus. Digam amém e digam graças a Deus. Podem acertar, fiquem à vontade. Nós vamos trazer uma palavra positiva desta noite a respeito daquilo que Deus tem para a nossa opção. E o que eu peço para vocês todos, mulheres, homens, não é? Porque não ser crianças, jovens, adolescentes, que permaneçam aqui na igreja, que fiquem aqui conosco na igreja. Até porque, muitas vezes nós sabemos que as pessoas estão na igreja corpo, cabeça, mas às vezes os pensamentos estão lá fora dos problemas corriqueiros do dia a dia, pensando em uma coisa e em outra, o que vou fazer amanhã. Por isso que nós pedimos que você esteja com a alma e espírito aqui na igreja, para ouvir, para poder absorver aquilo que Deus quer falar com você. E, primeiramente, eu vou louvar ao Senhor, pastor Joaquim, nós vamos até que hora? Sete e meia, né? O culto começou às 6h, logicamente que iria até às 8h, não sei se vai até mais às 8h. Então, que o horário já está um pouco esgotado para fazer o que eu sempre faço. Mas eu vou louvar o Senhor, pelo menos com dois louvores. Até porque, antes de ser pastor, antes de virar crente, como o povo fala, e de ser pastor, eu sou muito profissional, né? Toquei muitos anos à noite. Fui um músico de nome, como já falei antes, e para mim não seria interessante vir à igreja e não louvar o Senhor, até porque a Bíblia diz que Deus, o Senhor, habita no meio dos louvores do seu povo. E quando nós estamos louvando ao Senhor, como eu vi esses garotos aí, né, com toda essa inteligência que Deus deu a eles, né, com todo esse dom, porque a música é dom, na verdade. Se você quiser aprender, de repente pode demorar muito tempo. E conheço muitas pessoas que foram aprender, se tornaram maestros, mas não tocaram um instrumento. Aprenderam, porque a música, aprenderam a ensinar, mas não aprenderam a tocar, porque quando a gente nasce músico, já vem. Quando a gente nasce músico, não tem, né? Pega uma sanfona, foi, quando eu peguei uma sanfona, já comecei a tocar. Meu amigo, agora quando eu tenho esse dom, estuda, aprende a ensinar os outros, mas eu toco. Se tirar a partitura da frente, acabou o homem. Essa é a verdade. Eu vou cantar uns dois louvores ali, primeiramente, para que eu possa trazer uma palavra nessa noite para a igreja. E eu creio que Deus tem algo sobrenatural para você. Não saia daqui, como disse, como falei antes. Fique aqui, corpo, alma e espírito. Esqueça as coisas lá de fora, porque Deus quer dar para você aqui dentro. Diga amém. Então vamos cantar, Senhor. Toda a igreja canta comigo assim. Aleluia. Aleluia. Ao Senhor poderoso Deus. Aleluia. Aleluia, canto,
Thank you.
Ευχαριστώ.